O ano de 2012 foi marcado por grandes sucessos musicais com carros. E um deles foi o Camaro Amarelo. Agora eu fiquei doce igual caramelo. Tô tirando onda de Camaro Amarelo. Mas não é sobre o Camaro Amarelo que nós vamos falar hoje, e sim sobre o Camaro Vermelho. Hoje eu estou com o Sérgio Performance e ele é um preparador de carros. Tudo bem, Sérgio? Tudo bom. Prazer em entrevistá-lo, viu? O prazer é meu. Sérgio, fala um pouquinho da história de como você começou a preparar automóveis, preparar carros. Comecei em 78, com 18 anos de idade. Eu trabalhava numa oficina em São Paulo, que o cara fazia modificação, principalmente em carro antigo, até pra época. E alguns carros de corrida, e eu entrei nessa oficina como funcionário. Trabalhei pouco tempo lá e logo depois já abri minha própria oficina. Quantos anos você tinha na época? 18 anos. Apenas 18 anos? Exatamente. E quando foi a sua primeira experiência para modificar ou preparar um Camaro? Foi justamente nesse ano de 78 que eu entrei nessa oficina e o dono precisou de um dinheiro rápido. Ele tinha um Camaro 69 e me pediu para ajudar a fazer uma reforma rápida, coisa de 15 dias, dar um banho de tinta no carro para ele poder vender. Então eu acabei mexendo, revisando motor, revisando um monte de coisa para ele poder vender esse carro. E em 78 era um Camaro 69. Caramba, em 78 era um Camaro 69. Esse Camaro que nós estamos aqui hoje, esse Camaro vermelho, é ano 93. Exatamente, 93. Quais foram as principais modificações que você fez, Sérgio? Basicamente foi o motor. A ideia, a modificação desse carro foi baseada em pôr um motor mais forte. Algumas pequenas coisas depois disso foram consequências, mas inicialmente a ideia era só a troca do motor. Quanto tempo, em média, leva para fazer a modificação de um carro? Depende do projeto. Num caso como esse daqui, eu levei em torno de 3 meses, porque como vocês vão poder ver daqui a pouco, o motor é grande. Ele quase não cabe no carro. E projetos mais complexos, que envolvem modificar câmbio, freio, suspensão, podem levar mais tempo, até quando tem reforma estrutural, você vai fazer um carro muito nervoso. Então, se, por exemplo, um Camaro como o meu, um antigo 67, eu levei quase 5 anos para reformar, porque foi uma reforma completa. E esse foi uma adaptação, em torno de 3 meses, conseguiu ficar com ele pronto. Tá bonito, hein? Parabéns. Agora, gente, aparentemente, não tem diferença alguma do original, mas o ronco do motor é impressionante. O Sérgio vai ligar o motor agora para a gente sentir o ronco do motor e perceber que realmente foi modificado e ficou muito bacana. Vamos ver? Conferiu o ronco? Impressionante, não é mesmo? Bom, Sérgio, agora você vai explicar pra gente quais foram as principais modificações feitas nesse Camaro, né? Quais seriam? Bom, como dá pra perceber, o motor quase que não cabe aqui dentro, né? Esse carro tinha originalmente um motor Chevrolet Small Block, era um 5.7 litros. Agora ele é um Big Block 502, que são 8.2 litros. Essa adaptação foi feita há bastante tempo. Inicialmente ele andou com carburador, andou 2 ou 3 anos com carburador. E a coisa de, acho que uns 2 anos atrás, a gente montou um sistema de injeção que parece carburado, mas é uma injeção. Então essa foi a principal alteração. Algumas coisas, por exemplo, a gente não conseguiu montar o ar-condicionado no carro. Ainda vamos tentar achar um espaço para colocar o ar-condicionado, porque ele não cabe. E se pode ver, eu consegui filmar aqui embaixo, o distribuidor do motor está tão no fundo que ele está debaixo do para-brisa, por baixo da estrutura do carro. A gente teve que, inclusive, cortar pedaço da carroceria atrás, onde está o filtro de ar, para caber o corpo da injeção e o filtro de ar, porque não tinha jeito. E essa alteração do capô, inclusive, é para poder caber, porque o motor saiu para fora do capô original. Caramba, ficou uma modificação assim muito interessante mesmo, tá bem bonito. Você disse em torno de 3 meses, né, Sérgio? Que foi o tempo aproximado que você precisou para fazer essa modificação. E isso deu quanto de potência no motor? Bom, hoje ele está entre 580 e 600 HP, mas a vantagem, que é a parte divertida do carro, é que ele tem mais de 80 kg de torque. Se você for pensar num carro 1.0, um carro 1.0 de linha tem em torno de 8 kg de torque. Esse carro tem 80. Então é isso que deixa ele divertido. E a ideia de colocar esse motor Big Block foi justamente para isso, porque assim ele arranca de um jeito que não tem igual. É, a gente pôde sentir isso um pouquinho no caminho, vindo até aqui para fazer essa reportagem. Agora, Sérgio, você já testou a potência desse motor na estrada? Quanto ele chega por hora? Eu não faço ideia, porque eu não fui até o final da velocidade que esse carro pode dar. Eu já, em algum outro momento,
consegui andar em torno de 220 por hora, mas eu tirei o pé, porque o carro inclusive não é meu, né? E eu não sei o dono do carro até onde ele andou, mas eu sei que ainda tinha muito acelerador para apertar quando eu estava nessa velocidade. Quer dizer, um carro realmente potente. Mas, gente, além do motor que nós já mostramos, agora a gente vai mostrar alguns detalhes que estão por fora e por dentro desse carro, que são os diferenciais desse Camaro maravilhoso. Vamos conferir? Muitos detalhes deixam esse carro muito mais curioso e interessante. Um deles que é logo notável são essas rodas. Fala um pouquinho dessas rodas e da estrutura do carro por fora, Sérgio. Alterações por fora não foram grandes. A roda foi uma opção de estilo do dono do carro, mas ele queria colocar um pneu mais largo. Por conta de tração, no carro tem muita tração, o pneu traseiro é bem mais largo do que o original, o dianteiro também, e ele optou por esse modelo de roda. Por conta de ter mais segurança só, porque o carro tem muito motor. Agora, com tanta potência no motor, o freio, suponho que tenha sido modificado também. Como é que faz para segurar tanta potência assim, Sérgio? Esse carro, por ser um modelo esportivo, top de linha, né, americano, ele já tem um sistema de freio muito bom. A gente conseguiu fazer uma alteração pequena no sistema de freio dianteiro, não mexemos no traseiro. E o carro está tendendo adequadamente. Talvez mais para frente, quando for aumentar um pouco mais essa potência, nós vamos mudar o sistema de freio e colocar um pouco mais violento. Mas por agora a gente alterou só a pinça de freio e ele já cumpre a freada que ele precisa cumprir com segurança. Que bacana, hein? Agora a gente vai conhecer outros detalhes que envolvem esse Camaro maravilhoso. Hoje a reportagem fala a respeito do Camaro e desse Camaro vermelho. Um dos detalhes que me chamou bastante a atenção, Sérgio, foi justamente esse nome aqui atrás, ó, Z28. O que significa isso? Isso faz parte do Camaro desde que ele foi criado. Quando a Chevrolet americana criou o top de linha do esportivo deles, na linha Camaro eles tinham vários modelos, tinha RS, SS, que era um esportivo, outro mais clássico, e o apimentado de fábrica era classificado como Z28, que era o nome que eles usavam. E esse nome foi mantido até praticamente o final da produção do Camaro. Em todos os anos em que as carrocerias mudaram e teve alterações do carro, existiam vários modelos e entre eles o Z28, que é o top, é o mais brabo daquela categoria. É o nervoso, realmente. E isso nunca mudou, né? Só que eu também percebi um outro detalhe. Ali, ó, gente, atrás aqui, mostra 8,2 litros. É isso mesmo, mas o original de fábrica é 5,7 litros. Exato. Essa era a ideia quando foi alterado esse carro. Ele foi tirado do motor original, que era um 5,7. E o motor hoje é um 8,2. Então, o dono do carro achou por bem colocar 8,2, que é o motor atual dele, para não ficar aquele 5,7 escrito ali. Mas parece que está havendo uma guerra nos Estados Unidos e para as pessoas que gostam de carro americano. Porque o novo Camaro está levando um nome diferente do Z28. Explica essa história direito, Sérgio. Exatamente. A GM está criando um novo carro apimentado, Camaro novo. E se não me falha a memória, o nome vai ser ZL1. E os adoradores de Camaro nos Estados Unidos estão muito invocados com isso, porque a linha apimentada esportiva do Camaro sempre foi Z28. Por que que no novo tem que colocar um nome diferente? Mas a GM está irredutível e vai lançar esse carro nos Estados Unidos com a nova marca, que possivelmente será esse ZL1. Entendi. Gente, então muita calma nessa hora. Agora, Sérgio, você que conhece bastante sobre a história do Camaro e foi por um acaso, e conhece também história sobre carros, conta um pouquinho da história de como nasceu o Camaro e a gente vai mostrar algumas imagens também enquanto a gente ouve o que você vai falar. O Camaro começou a ser vendido a público em 1967, o projeto é de 66. E basicamente, pelo que conta a história, foi a briga eterna que existe entre Ford e Chevrolet nos Estados Unidos. Em 64 a Ford lançou o primeiro Pony Car, que era um Mustang pequeno. E esse carro andou na Stock Car, que é a NASCAR hoje, ganhou um monte de corrida e a Chevrolet percebeu que ficou para trás. E eles demoraram para desenvolver o projeto e esse projeto acabou em 66 e foi lançado em 67. Ganharam corridas vários anos seguidos com o Camaro. A carroceria que usa no 67, ela foi usada até 69. A partir de 70 mudaram o formato da carroceria, que ela foi mantida até 73. 74 entrou outra e assim por diante, eles têm períodos em que eles trocam de carroceria. E uma coisa curiosa é que quase todas as marcas americanas de Muscle Car e de Pony Car perderam a sua potência a partir de 69. 69, se você verificar as fichas técnicas, são os carros mais fortes, os melhores dos Estados Unidos. Em 70 eles entraram em decaimento. Começou a piorar a potência e piorar até a qualidade de vários carros, porque foi o ano da primeira crise do petróleo nos Estados Unidos. Os carros gastavam muito
O seguro era caro para quem tinha carro que consumia muito, então as fábricas tiveram que diminuir a potência dos carros de uma hora para outra, e aí por conta de consumo. Então os carros ficaram ruins e até acabou a era do muscle car. Mal tinha começado, ela já acabou por conta da crise do petróleo. Olha só, gente, história interessantíssima, né? Do início do Camaro. Agora, para a gente finalizar, vamos mostrar os detalhes que deixam o carro mais bonito e misterioso por dentro. Vamos lá, Sérgio? Vamos dar uma olhada. Agora nós vamos descobrir quais são os detalhes que fazem tanto mistério a respeito do Camaro. Sérgio, o que é original aqui nesse carro e o que foi modificado? Bom, aqui o painel do carro é todo original. O que teve de modificação foi estética. Volante revestido em couro, o banco de couro foi modificado, não é o banco original, não é o banco original nem o revestimento original, inclusive os bancos traseiros. Tem uma capa de fibra de carbono em cima do carro, que original era um painel plástico, um pouco feio, o cara resolveu fazer de fibra de carbono. As laterais de porta, ele fez um negócio para ele ficar com o carro mais bonito, né? E já que ele fez a alteração de motor, e o carro é um carro muito relativamente novo, não é um clássico antigo, né? Que o carro é 93. Então tem carpetes novos e bancos novos e nada de muito extravagante aqui dentro, porque era um carro esportivo, né? Ele tem painel completo, tem contagiro, tem tudo, então não precisa inventar muita coisa. Olha, gente, o carro é realmente muito bonito. E é lógico que já que eu estou dentro desse Camaro vermelho, eu não vou perder a oportunidade de dar uma voltinha nessa máquina, né? Vivi Leiso para o 100% motor. Vamos lá, Sérgio? Vamos.